vi alguns. Prof, Oi? que páginas a gente vai fazer hoje? Na página 62, 63 e 64 do caderno de atividades. A gente vai ter. Parabéns, prof! Obrigada, querido. Parabéns, prof! A gente foi lá na frente da casa da prof. Parabéns, prof! Obrigada. Parabéns. Eu fui lá e dei um negócio da Cacau Show de coração na casa da prof. Então, Eu fui lá dar uma carta. Oi, Maria. Oi, Isabela. Isa? Oi, é que eu queria ler o trechinho aqui. Tá, a gente já vai começar a aula. Prof, bem que eu já tinha te dando os parabéns, né? Foi verdade, Miguel. Oi, Ítalo. Oi, Lucas. Eu te dei até um presente com cartão do Verdade. sabonete. Eu também. Então, gente, verdade, Prof, Miguel. Obrigada. é Vamos lá. porque já... Prof, eu posso começar lendo? Página 62, Maia Alex. Tá bom. Do caderno de atividades, tá? Não é do livro grande, Tá. tá? Do caderno. Posso começar lendo? Não pode ficar. Oi? Então, Maria Luísa, a Isabela já pediu para começar, então a gente vai começar com a Isabela lendo, depois a prof. Chama. Ah, você quer ler alguma coisa? É? Então, lê. Depois da Isabela, eu posso ler? Pode, só um pouquinho, Davi. Isa, então vamos ouvir a Isabela. Reflexivo. A loja da educação. Caminhando pela rua, vi uma loja que se chamava a loja da educação. Entrei na loja e vi um professor no balcão. Maravilhado, lhe perguntei: Mestre professor, o que vende? Ele me respondeu: Tudo que necessita para ter uma educação. Custa muito caro? Não, tudo é de graça. Contemplei a loja e vi jarros de respeito, pacotes de esperança e dedicação, caixinhas de amor, sabedoria, flexibilidade de compromisso. Tomei coragem e pedi, por favor, pedi muito amor, respeito, bastante sabedoria, esperança, enfim, educação para mim, para minha família e toda a comunidade. Então, o professor preparou um pequeno embrulho que cabia na minha mão. Sem entender, perguntei-lhe como é possível colocar tantas coisas nesse pequeno embrulho. O professor respondeu-me sorrindo: Meu querido, aqui na loja da educação não oferecemos frutos, apenas sementes. Que legal, Isa, que lindo. Obrigada, querida. De Adorei. nada. Linda mensagem. Ô, Clô, agora vamos ler. Ô, Davi, pode, querido. Depois de você, a Maria Luísa vai ler a letra B, tá? Ok. Medida de capacidade. Depois que eu. Considere recipientes citados em cada item. Pinte o quadro do que tem capacidade maior. Isto
Então, olha só, nós temos que pintar o quadrinho que cabe mais líquido, que tem a maior capacidade, tá? Então, o que cabe mais líquido? Uma colher de sobremesa ou uma colher de sopa? Que página é, prof? Colher de sopa. Colher Colher de sopa. de Então, pinta ali onde está a colher de sopa, tá? Pode ser. sobremesa. Oi, Maia. Prof. Que página é e que livro é? Caderno de atividades, Maia, página 62. Ah, tá. Então, pinta onde está escrito colher de sopa, tá? Pode escolher a cor que você quiser. Alice, você está sozinha hoje? Cadê sua parceira? É que a Angelina tá falando bastante com a prima. Ah, tá. Depois, ó, temos uma colher, uma xícara de chá ou uma xícara de café? Hein? Xícara de café? É, xícara de chá aquelas canecas, sabe? São maiores. Eu nunca vi, por isso que eu não sabia. Essa, na verdade, fica em dúvida, né? Mas xícara de chá. Aquelas canecas são maiores. Poxa, eu não Oi. conheço. A outra já é tão fácil, sabe por quê? Ah. Todo mundo sabe que a pia é menor que uma banheira. Então já pinta a Pronto, banheira, só uma coisa. Pode pintar com as cores diferentes. Ou tem que pintar com a mesma cor que tu começou pintando. Não, Davi, você pode escolher, querido, tá? Ali não tá especificando a cor, tá? Não tem uma regra para cor. Prof, eu não entendi a xícara Pode de escolher de qualquer cor, tá? café. Prof. Miguel, o Davi estava falando, querido, pergunta. Sim. Pergunta, Miguel. Eu não entendi da xícara de café e da xícara de chá, que eu nunca vi uma xícara de café nem de chá. Tá, eu vou tentar pegar aqui uma para você. Prof, Eu tava vendo. só no vídeo. Ó, na verdade, como ele mostrou ali no exemplo de duas xícaras, a gente fica em dúvida, né? Eu não sei se tem específico uma xícara para chá. Eu acho que a xícara de chá é maior. Eu imagino que faça o chá de uma caneca parecida com essa e o café seja essa. Eu imagino. No meu livro, que às vezes vem, as atividades vêm pronta, tá pintado a xícara de chá. Diz que a xícara de chá é maior. Mas não sei realmente se tem esse modelo de xícara de chá oficial. Eu nunca fui para Inglaterra tomar chá. Alguém já foi na Inglaterra tomar chá com a rainha? Chá das cinco? Se quiser, pode, Caléo. Senão, você pode escolher uma cor para cada item, tá? Eu acho que a minha mãe já. Então, eu acho que a xícara de chá, que está dizendo que a xícara de chá é maior do que uma xícara de café, cabe mais líquido. Vamos lá, pia ou banheira, né? A gente sabe que a banheira, é claro, cabe mais líquido, né? Sim. Então, pintar a banheira. Do lado, uma concha, aquela que a gente usa para pegar o feijão, ou a panela do feijão. Tá meio óbvio isso, né? Panela. Panela. Isso, panela. Uma caixa d'água das casas ou uma piscina? Piscina. Piscina. Piscina, né? A caixa d'água não vai ter Caixa piscina, da água. né? Não, piscina, né, Roger? É maior, né? Depende do tamanho da piscina, né? É, mas eu. O Bom, é verdade, sabia, prof? Roger. Mas a maioria das Um pouquinho, Caléo. Roger, vamos supor que essa piscina é aquelas que ficam no chão, tá, Roger? Aquelas de azulejo e tal, tá? Não vamos imaginar que seja piscina de pessoas são grandes. plástico, tá? Isso, a maioria são grandes, então vamos colocar piscina. Essa atividade não foi muito bem pensada, essas possibilidades, né? Ela tinha que ser mais específicas.
Mas tudo bem, a gente pode conversar sobre as diferenças. Professora, por favor. Miguel. Falaram, né, quando tu tava falando, daí eu não entendia da panela. Miguel, mas o que que tu pensa? O que que cabe mais líquido, Miguel? Uma concha ou uma panela? Uma panela? Então, é só você ler, querido, tá? Eu não A panela. entendi da concha e da panela, porque falaram ao mesmo tempo que tu. Sim, mas é só ler ali que você já identificou. É claro que uma panela vai ser maior do que uma concha, né? A concha é para usar dentro da panela, né? Vamos lá. Um balde ou um copo comum? Balde. Balde, né? Balde. Então, tem o balde ali. Então, ficou nesse lado a panela, a piscina e o balde para pintar o quadro, tá? Tudo bem, Davi? Conseguiu terminar, querido? Já tô na última. Ok. Noah já pintou também, Noah? Tá pintando? Já pintou? Tá. Posso ficar no final da aula contigo? Pode, Maia. Tá pronto, espera, O meu ficou assim. tá? Ai, que bonito, Davi. Deixa eu ver, Não, era só pra. Era. Davi. Deixa a prof ver. Deixa a prof ver, Davi. Tá, ô Davi, ó, a colher de sobremesa, você sabe qual é o tamanho da colher de sobremesa? Não. É menor do que a colher de sopa, tá? A colher de Sim. sopa é maior, que a gente toma sopa. Eu sei. Você pintou a colher de sopa? Não. Ele tá Ah, muito tá. difícil porque tá meio Ele grande. pintou a xícara de café também. Ah, tá. É, a xícara, na verdade, acho que podia escolher uma das duas, porque a xícara não sei qual é a diferença das duas. Porque dá para tomar café na xícara de chá e o chá dá para tomar na xícara de café. É que eu não sei se especifica também. Eu pintei a xícara de café porque meio que eu não penso igual a você dessas duas xícaras, porque para mim, na minha cabeça, passa que a xícara de café fica na xícara maior e a xícara de chá na menor. Isso que passa na minha cabeça, por isso que eu fiz xícara de café. Não, não tem problema, xícara, tá, Davi? Não tem problema. Ô, Kaléo, você tá com dois celulares abertos. Prof, oi, prof. Oi, Manu, tudo bom, querida? Tudo. Em que página que vocês estão? Página 62, tá, Manu? Tá. Caderno de atividades, tá? Tá. Em que número, em que letra? Ó, na letra A, a gente tinha que pintar, né, dentro daqueles quadros, o que que tinha mais, tem maior capacidade, o que que pega mais líquido, colher de sobremesa ou colher de sopa, o que que é maior? Colher de sopa. Colher de sopa, então você pinta colher de sopa, tá? Tá. Uma pia ou uma banheira? Uma pia ou uma banheira? É. Banheira. Banheira, isso. Então, depois você lê e você pinta o que tem maior capacidade, tá? Lê as outras e vai pintando. Pode escolher a cor que quiser. Podemos ir para a letra B? Depois, Manu, você faz essa. Se ficar em dúvida, você me pergunta depois, tá? Para acompanhar as outras atividades, tá? Senão Eu você vai posso ficar ler? atrapalhando a aula toda. Ah, Eu Maria posso Luísa ler? tinha pedido no início para ler, Maria. Depois do Davi, era a Maria que ia ler, tá? Daí pode ser você que vai ler o número 9, tá, Noah? Maria, é bom. De todos os recipientes citados acima, indique.
O de maior capacidade, o de menor capacidade. Então, qual é o de maior capacidade que mostrou acima? Qual é o objeto que cabe mais líquido? Eu sei. Qual, piscina. Manu? Piscina. Ah, piscina. A piscina. Então, escreve ali piscina. Letra cursiva, tá? Olha, eu escrevi letra caprichada, começa o P na linha, tá? O prof. Oi, Manoa. Tem que escrever no de maior capacidade? Isso, ou que tem maior capacidade. Não, de maior, né, Noa? Piscina é o que cabe mais líquido, ah, né? Piscina, é com S e depois com C, tá? Depois, o de menor capacidade, qual é? Qual é? Ô, prof, a piscina ali. Cadê, prof? Era só... A pia. Ô, prof, eu... Colher de sopa. A segunda eu sei qual é a resposta. Piscina. E qual é o de menor capacidade? Colher de sobremesa, né? Que é o de menor capacidade. Ah, eu pensei que só os pintados podiam. Colher de sobremesa. Tá? Miguel, só termina a palavra quando. Só para de escrever quando terminar a palavra, tá, querido? Para ficar contínuo, tá? Para não ficar emendado. Colher de sobremesa. Que nem tu tinha me falado que só pode fazer letra contínua. Isso, só. A letra cursiva a gente não fala. É, letra cursiva é uma letra contínua. Isso, não para na metade. A minha letra é bem pequenininha, igual uma formiga. É, cuida para não ficar. A sua letra tá num tamanho bem bom, tá, Kalel? Não precisa fazer menor do que isso, senão também fica muito pequenininho, tá? Tá bem bom esse tamanho, tá? E aí, quem tá grande, daí tenta diminuir, tá? Fazer pequenininho. Posso mostrar a minha letra? A Maia Almeida, Maria Luísa, tenta diminuir, fazer bem pequenininho. Segura lá mais baixo. Deixa eu ver. Quem quer mostrar? Maria? Conseguiu diminuir o tamanho, Maria? Isso, faz bem pequenininho que ela fica mais bonitinha. Quanto menor, melhor. Isso. Isso aí. Noa, você vai ler o número 9, tá, querido? Usando um copo, Letícia colocou água em 4 recipientes iguais. Observe o da esquerda e complete os demais. Então, gente, olha só o recipiente que ela colocou água, ó. 6 copos, olhem bem o recipiente, tá vendo que ele tem uma marcação? Tá vendo que ele tem um risquinho? Então, ó. Então, ó, observe quantos risquinhos ele tem e observe o que que aconteceu. Ela colocou água no primeiro, deu 6 copos e usou 2 risquinhos, tá? Agora, presta atenção nos outros e tentem fazer quantos copos você acha que tem em cada recipiente. Escrevam primeiro, depois a gente vai observar, tá? Eu já fiz esse daqui. Tá, só espera um pouquinho. Ô, Ítalo, você tá aí de Harry Potter? Na escola da... Da bruxa, das bruxas. Qual é o nome dessa escola, Ítalo?
Tem três tipos. Hogwarts. Ah, Hogwarts. Isso é o Ítalo. Ou é Sonserina? Hogwarts. Ah, ainda bem. Sonserina é o nome do clã. Hogwarts. Laviosa. Por que você não está atrás dele? Por que você não está atrás dele? Prof, eu não entendi a terceira. A terceira? O número 9? É. Olha só, vamos prestar atenção, ó. A prof vai explicar. Não, prof, posso falar? Não, Noah, só um pouquinho. Vamos pensar, tá? Vamos pensar, olha só. Prof, a Letícia usou 6 copos e me deu aquela medida de água. Ela foi no segundo risquinho, 6 copos com água, tá? No segundo desenho, ela encheu todo o recipiente, só que o recipiente tem 1, 2, 3 risquinhos, tá completo. No terceiro desenho, o recipiente só foi no primeiro risquinho de água. E no último, foi no penúltimo risquinho. Então, o que, que a gente tem que ver? Quantos copos em cada recipiente? Quantos copos de água? Prof, licença, por favor. Ah, você não acabou de copiar? Não. Colher de sobremesa, Manu. Você sabe, querida. Deu? Todo mundo conseguiu? Vamos pensar, então. Ok. Então, vamos lá. Noah, dá uma dica para ver como é que as pessoas podem chegar na resposta. Noah, como é que você explicaria o jeito que a Letícia pensou? A segunda. O meio do copo é 6, que já tinha feito. Tá. Se aumentar mais a metade, vai ficar 12. Ah, uma boa dica, ó. Ela usou metade do copo, o Noah observou que está na metade, deu 6 copos. Falta completar outra metade. Então, 6 mais 6, 12. 12. No segundo desenho, ela usou 12 copos. E no terceiro? No terceiro, só um pouquinho, Noah. No terceiro, eu vou pedir para a Georgia explicar, tá, Noah? Vamos deixar um cada vez. Achei. No outro deu 12. Aí aqui tinha 6 lá no primeiro. Só que ela diminuiu 3. Que deu 3. Porque 6 vai ser igual a 6. Então, ó. Se 2 risquinhos foram 6 copos, ela diminuiu. Então. 3 copos, né? 6 dá 3. Legal, Georgia, 3 copos. Ítalo, pode explicar o último? Ítalo. Miguel, prof, já viu, querido. Presta atenção para você não se perder, tá? Ítalo, explica ali o 9 copos, quantos copos ela conseguiu colocar no último. Ítalo, tá ouvindo a prof? Então, explica o último copo. Abre o microfone, tá fechado. Quer que eu fale? Não, Ítalo, fala. Tá funcionando o seu áudio? Não tá, tá fechado o microfone. Consegue abrir? Não? Ok. Escreve no chat. Escreve no chat. Ele já falou quantos copos. Quanto deu, Manu? Você fez o cálculo? Eu acho que deu 7. Ó, Manu, 3 copos no primeiro risquinho. Mais 3 no segundo risquinho, deu quanto? 6. E mais 3 no terceiro?
12. Não. 3, 6, mais 3? 9. 9 copos. Isso. 9 copos. Vamos resumir então, ó. 6 copos no primeiro, 12 copos no segundo, porque era 6 mais 6, foi até a metade. 3 copos no terceiro, porque só usou um risquinho e a gente viu que um terço era 3 e 9 copos no último. Ok? Podemos ir para a atividade 10? Posso ler? Alguém Sim. ficou com dúvida? Não. Ok, vamos ver se a Alice volta. Eu acho que ela está em dúvida ainda. Número 10. Atividade em dupla e oral. Quem pediu para ler? Alice? Eu. Ficou em dúvida, querida? Alice, alguma dúvida? Não. Não? Tudo bem? Prof, eu que pedi para a mãe. Pediu. Só um pouquinho. Pediu? Deu? Então vamos lá, Manu. Atividade oral em grupo. Em dupla. Em dupla. Emma quer encher a vasilha C de água a sal usando as vasilhas A e B. Observe a capacidade das vasilhas. Depois, converse com um colega sobre as maneiras que seriam possíveis. Então, gente, ó, o aquário cabe 12 litros, tá? Tá. Na vasilha A, cabem 2 litros. 2 litros. E na vasilha B, 3 litros. Ela quer saber, ela quer encher usando as vasilhas A e B. Como é que ela pode fazer? Quais são as maneiras possíveis? Eu acho, prof. 2 B e 3 A. 2 B e 3 A? Vamos ver. Ó, cabe 12 litros, então, 2B, 3 mais 3, né? Ó, 3 mais 3. Depois, então, quem falou? Depois, 3A. 3A. Ah, 2 mais 2 mais 2. Eu sei, prof. Não, prof, eu já falei. Então, ó, usando o A e usando o B. 3 mais 3, 6. 2, 4, 6. 6 mais 6, igual a 12. Aqui é uma possibilidade. Então, ela vai usar duas vezes a letra B. E mais 3 da letra A. Outra possibilidade. Eu não entendi nada. Prof, qual é a outra possibilidade? Eu não entendi o que ela quer fazer aqui. Manu, Isabela, ela vai... A gente tem que ver quais são as possibilidades dela usar a vasilha A e B para encher o aquário. O aquário cabe 12 litros. A vasilha A cabe 2 litros. Quantas vezes ela tem que usar o A e o B para poder encher o 12, para chegar no 12? Eu posso tem que falar chegar no 12. Tem que chegar no 12, Isabela. Ó, olha aqui, ó. Se ela usar a letra B duas vezes, uma vez ela foi e encheu, outra vez ela foi e encheu. Deu 6, né?
Aí o 2, 2, 4, 6. Também, ela usou 3 vezes o A. 6 mais 6, 12. Ela encheu, essa é uma possibilidade, usou as duas vasilhas. Opa. Vamos ver outra? Sim. Possibilidade? Noa. Usando 2, mais 2 e mais 2. 3 vezes o 2. Já está aqui, não é a mesma? Não, mais um 2. Mais 2. 2, 4, 6, 8. E agora? Aqui deu 8 litros. Ainda faltam para chegar no 12, faltam 4. Então, tira um 2 e coloca 3. Se eu colocar duas vezes o 3, aqui vai ficar igual de cima. Tem que pensar outro jeito. Vamos lá. Que o qual é o... Ítalo. Faz 2, mais 2, mais 2, mais 2, mais 2. Mais um 2 e mais um 2. 3, 4, 5, 6. Opa. Mais 2. Você fez duas vezes o 6, é isso? Sim. Duas vezes o 6, que é igual a 12. Ok, também é uma. Vai ficar cansativo que tem que pegar 6 jarras de 2 litros, mas é uma possibilidade. Lucas, qual é a outra? 2 mais 3 mais 2 mais 3. Daí bota mais 2, daí fica com 12. Mas daí ficou igual de cima, né? Duas vezes o 3 e 3 vezes o 2. Ficou igual de cima. Eu tenho... Ó, se eu fizer 3 mais 3 mais 3, quanto que deu? Mais 3. Quanto que deu? 3 mais 3? 3 mais 3? 9. 3 mais 3, 6. 3. Mais 3, 9. Mais 3? 12. 3 vezes o 4, ó. Ou, aliás, 4 vezes o 3, né? Porque eu tenho 4, número 3. Então, eu tenho 4 vezes o 3, que são 12. Também é outra possibilidade. Maia Bevenuti tem que copiar essas continhas ali embaixo, ó, para ver as possibilidades de escrever, de encher o aquário, tá? Miguel também, Miguel, tem que copiar as contas ali embaixo, fazendo as possibilidades. Tá bom? Alguém ficou em dúvida? Terminei. Agora sobe o quadro. Por favor. Deu, Miguel? Sobe o quarto, por favor. Aqui, ó. O prof já subiu? Vai para baixo, por favor. Então não é para subir, é para baixar? É. Ah. Baixa de novo. Deu. Deu, gente? Aí acabou, querida. Lucas já fez as possibilidades? Ok. Podemos ir para a página ao lado? Alice, entendeu, querida?
Sim. Ok. Então, vamos lá para a próxima. Vou pedir para o Lucas ler o número 11. Lucas, por favor. Responda às questões que envolvem medidas. A. A família de Silvia fez uma viagem que começou às 11 horas e de manhã e terminou às 2 horas da tarde. De um mesmo dia, qual foi a duração da viagem? 14 horas. Olha só, gente. A família de Silvia fez uma viagem, começou às 11. Então, o primeiro relógio está marcando às 11, que é o início da viagem. Ela terminou a viagem às 2 da tarde. Ó, o relógio ao lado está mostrando o fim da viagem. Quantas horas foi das 11 horas até as 2 horas da tarde? 13. Ô, Kaléo, não é para fazer assim, ficar gritando, tá? Abre a sua câmera e levanta a mão. Vamos contar, então, 11, ó. Meio-dia, 1 hora. 13 horas, 2 horas. 14 horas, que é as 2, 3 horas. Então, quantas horas foram? Contando no relógio, 11, 12, 1 e 2. Foram 3 horas. Então, 3 horas. Vamos lá. Letra B. Rafaela, pode ler para a gente, por favor? Uhum. Letra B. De cor é o trajeto que leva o cachorro à carrinha e tem no total comprimento de 15 centímetros. Então, vocês têm que pegar uma régua, colocar a régua em cima dos risquinhos que estão aparecendo e ver qual deles mede 15 centímetros, para saber qual é a cor que leva o cachorro até a carrinha. Qual é o comprimento de 15 centímetros? Tá? Quem já fez não responde, tá? Deixa o pessoal achar. Vamos lá, Miguel, põe em cima ali do marrom, vê quanto mede o marrom, depois veja quanto mede o laranja e quanto mede o verde. Meça ali, depois fala pra gente quanto é que mediu. Olha o marrom, ele tá subindo primeiro, hein? Não começa lá na linha, ele primeiro sobe um pedacinho, você tem que ir somando as medidas para ver o total. Põe a régua ali do ladinho. Alice, isso. Põe a régua do ladinho para você descobrir qual é a medida. Põe do lado, depois põe em cima, abaixa. Um quadrinho tem 1 centímetro. Tá um pouquinho, tá, Rafa? Aí, Georgia. Depois vocês vão responder. Espera só um pouquinho, deixa as pessoas medirem. Ô, Miguel, cada quadrinho tem 1 centímetro. Não pode falar ainda, espera um pouquinho. Deixa as pessoas tentarem medir. Vamos lá. Ó, tem 4 pessoas que não estão aparecendo. Maia Alex, Maia Almeida, Roger e Kaléo. Vocês estão com a câmera desligada para que não consegue ver vocês, né? Parece que não tem ninguém na aula daí.
Deixa aberto para a prof ver se vocês estão medindo direitinho e estão fazendo atividade. Pega a régua, Maia. Eu ainda não entendi de medir. Prof, eu não sei se eu tenho régua. Vamos. Tá, eu já medi. Procurar a régua, né? Deixar com vocês, tá? Eu já medi, prof. Quando a gente vai usar a régua, tá? Deixa a régua com vocês. Professora. Oi? Eu não tenho prof. Fala, Miguel. Então, não estou entendendo, eu não entendi como fazer a do marrom, da laranja e da verde. Miguel, você tem que pôr a régua por cima do risco e ir somando as medidas. Ó, do lado tem 2 centímetros. Subindo, o marrom tem 2 centímetros. Depois, o pedacinho maior tem quanto? Tem 8. Quanto que é 8 mais 2? Vai contando. Eu contei em linha, nem usei a régua. Veja quanto que vai dar. Vai somando até chegar na medida, tá? Eu já vi como é. Lembrando que a prof falou, ó, Maia, Alex, você não tem régua, agora imagina, ó, cada quadradinho tem 1 centímetro. Por aí já dá uma dica para você chegar ao resultado. Cada quadradinho tem 1 centímetro. Maia, Alex, olha lá pro quadradinho, Maia. Cada quadradinho que ele passa tem 1 centímetro. Como é que você pode chegar ao resultado, Maia? Vai seguindo a linha e contando, Maia. Coloque os resultados ao lado para depois você comparar. Tá? Coloca o resultado ali ao lado, depois você compara, tá? Prof, no primeiro que eu já fui, eu já... É o A da sorte. Não, não é pra falar. Não é pra falar o resultado. Eu não vou falar o resultado. Não é pra falar. Maia, já faz o laranja e já faz o verde também, Maia. Vai contando por onde vai passando, vai contando os quadradinhos. Prof, eu boto o resultado embaixo da casinha ou... Não, põe do lado da linha, para você saber. Você tem que contar as 3 linhas quantos centímetros tem. Para saber qual delas tem 15 centímetros. Entendi. É, você tem que saber qual é a linha que tem 15 centímetros. Tá. Qual o resto, Maia? Rápido, rápido, que a gente já vai responder. Prof, tu fecha meu microfone que eu não tô conseguindo fechar. Vou ver se eu consigo. Tá. Deu. Maia Almeida já conseguiu ou tá contando? Tá contando, né? Vamos lá, mais 30 segundos. Na verdade, prof, eu já terminei o de cima, já sei qual é a resposta e tô fazendo da mãe do Lucas. Ótimo. Que não é a Maria, né, Lucas? Vamos lá, gente, então. Ô, Rafa, quantos centímetros tem a linha marrom? Quanto? Ó, ela desce na casinha, ó. Ela desce na casinha. 17, né? Conta de novo se não são 17.
Contou, Rafa? Então, ó, gente, se cada quadradinho é um centímetro... Conta 17. Isso, ó, cada quadradinho é um centímetro, então subiu 2, a linha marrom tem 2 centímetros, daí conta o restante dos quadradinhos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, e ele desce, tem mais um risquinho, 17. Então, a linha marrom tem 17 centímetros. A linha verde tem quanto? Noah, você contou a linha verde? É porque eu não tenho régua. Noah, mas o que a prof falou, Noah? Cada quadradinho é um centímetro. Davi, você contou, querido? Sim. Quantos centímetros deu a linha verde, Davi? A linha laranja tem 15. A verde, tá vendo? Deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Isso, a linha verde tem 19 centímetros. No e a laranja tem 15. Então, qual é a resposta? Qual é o trajeto que tem 15? A cor de laranja. Segundo ano tem que prestar atenção. Ó, vocês têm que prestar atenção na informação que a prof falou no início. Ó. O pessoal que está falando que não tinha régua. A prof tinha avisado no comecinho. Ó. Cada quadradinho tem um centímetro. A gente tem que buscar estratégias, tá? Pensar em outras possibilidades de buscar resposta. Não vai só por um lado, ver quais são as opções que você tem. Então, era só contar os quadradinhos, tá? Então, a cor laranja. A letra C, para a gente terminar essa página, que a gente já está passando do nosso horário. Georgia, a mãe de Lucas, comprou... Sim. A mãe de Lucas comprou 8 uvas. Gastou 10 reais e fez 8 copos de suco. E se tivesse comprado 4 mangas? Quanto ela teria gastado? Então, ela comprou 8 mangas Ubá. E gastou 8 reais. Se ela tivesse comprado só 4 mangas, quanto ela teria gasto? Georgia. Pode responder? Pode. Ela tinha gasto 5 reais, porque 10 menos 5 é 5. Isso, porque 8 é a metade de 8 é 4, né? Então ela ia comprar só a metade das mangas. Ia gastar também metade do valor, que era 5 reais, tá, gente? 5 reais. Quantos copos de suco ela teria feito? 4 copos de suco, porque 8 menos 4 é 4. Isso, Georgia, muito bom. 8 menos 4, ó, se com 8 mangas ela fez 8 copos, então... Com 4 mangas, ela teria feito a metade, né? 4 copos de suco, certo? Ô, prof, o lado de... A de cima é qual? Que eu não ouvi. Noah, olha só. Noah, pensa. 4 mangas, ela pagou 8 reais. Ela pagou 10. Se ela tivesse comprado 4 mangas, quanto que ela teria gasto? 5, né? Metade 10. É. Isso é só leitura, né? Só ler com atenção que já sabe a resposta. 5 reais? 5 reais, isso aí. É só questão de ler, tá, gente? Lê com atenção a informação que você já chega na resposta. Tem que fazer uma boa leitura. Depois, olha só, se com 8 mangas ela fez 8 copos de suco, com 4 mangas ela vai fazer quantos copos? 4 copos de suco. Isso, metade. 4 copos.
4 mangas, 4 copos. 8 mangas, 8 copos. Oh, prof, ela gastou 10 para comprar 8. E qual que é a quantidade de 8? É 4, então é 4. Segundo ano, a prof só vai ler a próxima página e vai ficar para vocês fazerem sozinho. E se alguém tiver dúvidas, aí me pergunta, tá? Porque a nossa aula até já está passando o horário. Então, medidas de massa. Em cada item, marque com X o que é mais pesado e marque com um pontinho o que é mais leve. Na letra A tem 3 coisas, ó. Então, um X para o que é mais pesado e o pontinho para o que é mais leve. Na letra A, a gente tem abacaxi, banana e melancia. Qual vai levar o pontinho e qual vai levar o X? Tem um que vai sobrar. Na letra B, a gente tem um cavalo, um gato e um sapo. Quem vai ficar com X, que é o mais pesado, e quem vai ficar com o pontinho, que é o mais leve? Vai sobrar um. Na letra C, a gente tem um carro, um ônibus e uma bicicleta. Quem é o mais pesado, quem é o mais leve? Número 13. Todos os pacotes de feijão têm pesos iguais. Observe o que mostra na balança da esquerda. Ó, da esquerda está escrito ali, ó, 6 quilogramas. Tem 3 pacotes de feijão. Deu 6 quilos. Calcule e registre o que deve marcar a balança da direita. Se 3 pacotes tem 6 quilos, quanto é que vai pesar esses 2 pacotes de feijão? Gente, ó, 3 pacotes deu 6. Quanto é que vai pesar esses 2 pacotes? 4. 2 quilogramas. 4 quilogramas, isso aí, porque cada um pesa 2, né? 2, 4, 6 foi o da primeira, 6 dividido por 3 dá 2. E 2 quilos o próximo balança. Número 14, todas as esferas têm o mesmo peso. Observe que a balança está equilibrada. Então, olha ali as esferas, ó. 3 esferas. Uma esfera e um cubo. Agora vocês vão ter que ler a pergunta e responder. O peso do cubo equivale ao peso de quantas esferas? A gente tem 3 esferas de um lado da balança e só uma do outro lado. Então, quanto é que pesa o cubo para ficar equilibrado? Quantas esferas equivale ao cubo? 2 esferas. 2 esferas. Muito rápidos, hein? 2 esferas. Agora, pesquise. A medida de capacidade de uma xícara de chá é aproximadamente, ó, olha aqui a xícara de chá, 250 ml. Ah, opa, eu já respondi. A xícara de chá tem aproximadamente, de segundo ano, já vou falar para vocês, tá? Que tem 250 ml. A medida de massa de uma moeda de um real é de aproximadamente 10 gramas. Uma moedinha de um real pesa 10 gramas. Vou deixar essa de curiosidade só para vocês saberem, tá? Nem eu sabia que uma moeda pesava 10 gramas. Davi, agora a gente sabe que uma xícara de chá é aproximadamente 250 ml, Davi. Vou fazer essa. É porque, na verdade, quando você falou, eu já tava fazendo quando você falou que era pra deveres. Então, a gente já tá fazendo os deveres. Ok, querido. Tá, segundo ano. Obrigada. Se alguém quiser conversar com a Maia Alex, pediu pra ficar. Se alguém quiser ficar pra conversar, a prof vai esperar. E daqui a pouquinho a gente tem aula de ciências, tá? A gente não vai ter aula de história e geografia hoje. A gente combinou hoje no planejamento que ia ser aula de ciências hoje, tá? Então, depois de 3h15 a gente tem aula, tá? Um beijinho pra quem vai sair. Quem quiser ficar, fica, que a prof vai ouvir. Tchau. Tchau. Tchau.
Obrigada, tchau, querida. Depois a gente Até a próxima aula. Até depois. Tchau. Tchau. Tchau.